Gente, estou hoje aqui para o vídeo de começar a fazer uma fogueira. Tá? Então você vai pegar pedra. Não pode ser madeira, tá, gente? Aí você vai colocar 4 blocos, assim. Gente, não liga pro barulho não, tá? Tá. Aí você vai pegar e vai quebrar um bloco, outro bloco. Vou te consertar. Vou deixar esses blocos aqui assim. Laurinha, fala comigo, Laurinha. Meu Deus, Laurinha, fala comigo. Gente, não liga pra aquele negócio ali não, tá? Ali, tá bem? Aí você vai colocar o painel de vidro. Você não vai conseguir soltar. Pode ficar quietinho. Você vai ter que se conformar. O teto tem que ficar aberto. Você não é maluca de encostar um dedo nela. Tu acha, Miguel? Credo, já disse que eu não sei onde ela está. Quer dizer, eu não sei, mas eu imagino. Você não vai se soltar. E quer saber de uma coisa? A Gabriela te deixou porque ela deve ter ido atrás do Armando. Mentira! A essa hora ela deve estar nos braços dele completamente. Aí você vai quebrar. Seu idiota de achar que vai ficar com a Gabriela algum dia. Pega esse bloco aqui. Sabia que você trabalhava esse mundo, cara. Você inventou essas mentiras. Colocou minhoca na cabeça da Gabriela. Tudo peço. Até trocar o nome dela pra sua irmã. Colocar o bloco assim em cima. Achava que se chamava assim. Eu só não fiz questão de desfazer a mentira. Aí vai ficar assim, gente. Mas eu acho que é bom fazer maior, né? Pra ficar mostrando mais. E fica bem legal. E não apaga por causa que vai estar tapado lá em cima. E vai ter esse bloco aqui. Então, não vai acontecer nada. Aí pronto, né? Aí tá pronta a sua coisa. Então eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreva no canal e tchau, tchau.